Without you, I remember myself, my name. Forgot about all you tried to change. Familiar was the sound of your voice. Fala aí pessoal, aqui é o ben Extreme trazendo mais um vídeo aqui no canal galera. Estamos aqui numa série que vai ser epicamente épica junto com o Mano Autêntico, o Mano resende. E aí galera? E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Mano Autêntico. E vendo, a gente já precisa sair pra pegar alguma coisa para comer, véi. Tá, com uhum. tá com fome? morrendo fome. Aham. E você, resende? não tá com fome? Com fome e tô super animado aqui, galera, pra essa série que vai ser o quê, Venom? Cara, essa série vai ser epicamente épica. Essa vai ser a série oficial aqui de nós três, manos. Inclusive, vai sair, mano, intro diferente em cada canal. E a é intro, meu, meu amigo! Meu Deus, velho, nem fala dela. <laughs> Nossa, Venom, nem fala que eu, sei lá, eu vou até pular na água aqui de <laughs> treco. Tipo... Vai até dar um mergulho? Vou dar até um mergulho aqui, depois de ver a intro, velho. <laughs> Cada, é cada canal, galera, tem a sua intro. Olha nadando que bonitinho, mano. Estamos aqui hum. no novo Minecraft, né, mano? É. Esse daqui para quem não sabe, pessoal, é o um Minecraft considerado 1.14, vendo? Uh -huh. Que ainda não, ainda não saiu. A última versão do Minecraft, se eu não me engano, é 1.13. Só que nós já estamos à frente do tempo já, né, velho? Então ah, a gente já tá nós, nós, nós estamos à frente da nossa era, mano. <laughs> Cara, eu, eu, quando, quando eu ainda gravava o Minecraft o mar do Minecraft não tinha absolutamente nada disso aqui, cara. Não, o mar Muita tá muito bonito, ideia. mano. É, tem corais, tem um monte de coisa aqui. hora tem peixes mesmo ali, diferentes, coloridos, mano. Não sei se é vai ter nesse bioma. O, a textura do jogo tá diferente também. Vocês estão vendo isso? Tipo, a textura, a textura dos blocos, a cor do jogo tá diferente também. Eles mudaram bastante as ah, textura. Parece. Tô vendo, você viu que tem um barco aqui na frente? Vamos, nele, vamos nele. Vem aqui nadar comigo, vem aqui. Cadê vocês? Ah, tamo Olha aqui, como ó. tá bonito esse esse mar, mano. Galera, sério, esse mar aqui merece ai? like o início da série merece muito like. Ai, meu Deus. Já tava tomando dano mano, de Mano, que da hora, velho. Agora tem um barco dentro do oceano. Como é que ele veio parar aqui? S será que ele, tipo, é um barco dos piratas e tem tesouro nele aí? Mano, eu já tô entrando assim, tá ai, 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 ai. velho. <laughs> Eu também me afoguei, mano. Tô meio dando, tô com fome e sem coração. E parece chocolate isso daqui, velho. Né? Parece. Texturas diferentes. É, diferente. é vendo além de. Acho que esse navio aqui, os piratas levaram tudo antes Não, de tem, afundar, tem hein? um baú aqui. E tem um mapa Achou? do tesouro. Aham, aham. Opa, Peguei sério? Um mapa. Aham, tinha um mapa do tesouro ali. Vamos ver, Calma vamos ir. ver de qual Nossa, é. Nossa, que eu tô, eu tô preso aqui no meio dos escombros. Vai me ajuda! Morrer, vai morrer! Socorro, presidente, me ajuda, velho. Vai, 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 calma aí. Rezendão, ajuda ele aí, mano. Nossa, obrigado. Olha, tem aqui. Galera, sério. Ó, ó vou, vou jogar aqui pra vocês. Vou jogar aqui pra vocês. Olha aí. Tem, tem um tem X, tem mano. É o mapa do ah. tesouro, mano. Ô, louco! Verdade, é uma ilha com, com um tesouro ali. Olha, olha, olha aí, Rezendão. Nossa, que da hora, velho. Cara, isso aí pode ser um dos objetivos. A gente vai ter o objetivo, mano, dessa série aqui. Vai ser. Mano, nós vamos explorar o Minecraft, todo o novo Minecraft, e no final, mano, matar o maldito Ender Dragon. E eu acho que tem até boss novo já, ô Venom. Tem boss novo aqui? Tem, tem aquele do oceano, tem é. o do Wither. É, tem o Wither, tem o. tem vários, tem coisa. Principalmente no oceano, mudou muita coisa aqui no jogo. Nossa. Mudou, né? Cara, pode fazer muita coisa aqui, né? mano. o tá, Minecraft, ele tá, tá. Mano, grande evolução, mano, grande evolução. Que tá, tá aqui. Eu, só que a evolução que eu preciso é de comida pra mim, velho. Então vamos fazer Eu, barco... vamos, eu vamos já vi que nesse barco eu não vou conseguir, então eu vou sair pra procurar aqui. Mano, vocês estão tá nadando muito bonitinho, hein, velho. Vai se ferrar. Ô, oh, no seu tempo tinha que usar aquele mod lá, né? O mó. Mod... Como que era? dense sei lá, que fazia é, mod... smart tinha... moves Smart movies. Smart movies, smart moves, isso aí mesmo, mano. Nossa, no seu tempo eu peguei pesado, hein, Vênor? No Meu tempo, tipo, <laughs> o ancião, tá ligado? Caraca, o autêntico, eu te amo, velho. Pera, amo. carinha, achei. Aonde? Ali, ele também achei vi, a na, di da na da direita, da aí. direita aí, ó. Ah, verdade. Que legal, é... tem vários ali, né? Né? Nossa, tem um monte. Ah, achamos... Não, tem, tem, tem lhamas aqui também. Ai, olha, olha o ovo. Mano, vem, vem que ver que bonitinho. Cadê? Vê ah, ah, tá. tá aí, olha, olha aqui que coisinha bonitinha. Nossa, tem várias, oh! você sabe? Que é de... Olha um bebezinho, mano, aqui. Vendo, meu que Deus, eu, que soco é esse? Eu escutei, meu, meu amigo. <laughs> você sabe que ela cospe em você, eu você tô, der um soco nela, eu né? Eu tô ligado, mano, o, o o meu sogro, mano, pai de Duda, ele, ele tinha um monte de <laughs> lhama e o bicho cuspia na cara dos outros, velho. Sério, velho? Oh, é que tem tá um lugar maneiro hein, olha. Piano, ô, espera, você falou zoando ou você falou de verdade? De verdade. De verdade, é de Ela verdade. cospe. Ela cospe. Ô, Rezende, <laughs> na vida real, ela cospe. Aqui também cospe, mano. cospe de verdade, velho. É, ela. Te cuspiu? Então... Te cuspiu aí? Cuspiu. É, mano. E ah, a, a outra. Gigi. O, outra coisa que tá muito o, legal no Minecraft se... é que ele tá diversificado. Por exemplo, quando você encontra ovelhas. Tem ovelha marrom, ovelha negra, ovelha branca. Não é só aquela mesma tonalidade de cor que a gente só encontrava. Tem várias cores agora. Mudou, tipo assim, vendo? Vai ser uma aventura nova pra gente também, vai? E se a gente pegar, tipo, ovelha marrom, três lanches de ovelha marrom, a nossa cama vai ficar marrom, tá ligado, né, Dias? É, então tem isso. No, novo fazer uma cama preta pra mim. Ó, oh, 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 oh. dá pra pintar também, lá com a tinta da, das lulas, mano. É, mas aqui, ó, achei já. Ih, tem um creeper! Ai, Socorro. Meu Deus. Ai meu Deus, não dá pra cá, não, que eu tô fazendo uma um, um picaretinha aqui. Calma aí que tá vindo aí, vai explodir, a gente! <laughs> sai! Mano, fiz uma picareta pra cada um aí, ó. Pera aí que eu tô pegando aqui meus. Ah, é onde? Vendo? Aqui, ó. Joguei. Ah, do, lado, do, do lado do. Ah, já tem espada, cara, o cara já tem espada, mano. Não! Calma, Resende. Olha, olha esse barulho de bater, mano. Pera. Caraca. Meu, não morre! Ui! Nossa! Esse Creeper... Aí, caraca. Ua! Caçador de monstros, mano. Eu preciso urgentemente comer alguma coisa. Eu não tô nem andando mais. Mano, eu vou, vou fazer aqui uma fornalha pra gente, tá? Vou pegar aqui uma pedra. Olha, o porco tá diferente, mesmo Ele tá mais... Véio, tá mais cartunizado, se você for parar pra olhar. Olha esse aqui, que legal. Eu, eu notei os blocos também. Não sei, mano. Tá um pouquinho diferente. Eu não tô conseguindo nem, nem, nem correr também mais, quase. Deixa eu ver, autêntica. Cheguei aqui. com a comida. Ai, tem uma aranha! Socorro! <laughs> Meu Deus, me ajuda, viram? <laughs> eu tenho uma picareta, mano. Vou dar uma picaretada na aranha. É que nada. Aí. Aí, boa. Consegui Cadê o dela? Aqui embaixo, tá aqui embaixo pegando pedra. V é, vamos pegar pedra e fazer uma fornalha, mano, que a, a fome tá negra. Só vem, resenha, que a gente precisa de você aqui, velho. Peguei, peguei, peguei. Olha, parece que tem um esqueleto diferente ali na frente, hein? Sério que mudaram tanta coisa, mano? Ah, lembrei outra coisa, vendo. Tem o bioma de gelo agora. Que Aham. lá tem pandas, tem. Pinguim urso polar. É, pinguim. Não, pinguim eu não sei, mas tem urso polar, velho. Ah, eu queria que tivesse um pinguim e anão. <risos> <risos> eu, gente. Eu preciso de uma, mano. Eu, eu preciso de uma fornalha, cara. Eu vou fazer aqui agora. Peguei, acabei de pegar, mano. Peguei aqui Ah, pedra. Não cuidado! Eu não consigo correr, mano. Não consigo correr sim. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Não, não vai morrer, não, mano. Calma. É Ajuda! Três, é, três, é três batendo, mano. Vou fazer aqui a fornalha. Tem carvão. Tem... Nós temos. É... Aqui, fornalha. Beleza. Nós temos carvão, mas acho que a gente pode pegar madeira aqui. Madeira, madeira. Só tá caindo. Aqui, tem... ó, tem uma. Vocês querem. Ó, já achei o nosso lugar pra morar na primeira noite. A só precisa tirar um visitante indesejado daqui, velho. É um creeper, quer ver? Não, é um zumbi, mas eu tô já fazendo essa limpa já. Ô, oh, dá pra morar aqui, hein? Tá legal, hein? É, só a gente fechar essas aberturas e já era. <laughs> Tudo. Olha só, cai partícula agora dos blocos. Olha isso aqui, Resende. É quando vocês correm, fica um pouco embaçada a tela. Eu não, não tô tá, conseguindo correr. Não, eu fiz aqui a fornalha. Peraí, tô indo aí, Vendo. Bota aqui, brota aqui. Tô colando, só um minuto. Nossa, não, Resinde, não me bate, não. Eu tô com dois. De... Oh, eu tô com dois de vida, velho. Meu <laughs> amigo. Ah, e eu, deu, eu dei uma espadada nele. <laughs> ó, eu... Ah, agora a ovelha dropa comida também, ó. Então dá pra gente pegar comida de ovelha. Sim, de boa. Bom, mano, eu fiz aqui o set de ferramenta. Vocês precisam? Hum, eu preciso de picareta, por favor. De pedra. Aí, ó. Foi o que sobrou da minha pedra. Tem... Do lado do Rockbench aí tem uma picareta. Ah, legal. Ó, resi... uh, vendo outro mob que eu lembro. Ah, não! Vou morrer! Socorro! É. Tem um esqueleto. Ah, esqueleto ali, ó! Esqueleto ah! ali. Vem cá, cara. Vem Tô cá, vem com cá. meio de vida. Meio de vida. Vem rezando. Oh, ó, moleque. Aí, caraca. Meu Deus, ó. Já peguei aqui a carne e coloquei mais ainda pra assar, hein? O Tem... autente, chega aí, vem ver onde o Rezende tá com a flecha. Vira aí, vira aí, Rezende. Minha dar Um tempo aí, hein, Rezende? O Alten também tá com. Uma, assumiu. Vai ser complicado sair pra andar desse jeito, hein? Calma não, aí, ó Não, mas o, o negócio, mano, que já, enco já encontramos aí essa caverna Que pode ser nossa primeira base, tá ligado? É, não tem tanta coisa dentro dela aqui não, Venom Mas, mas dá, dá pra já Dá pra botar gostei... uma porta, fechar os dois lados e ser é uma casa redonda É, eu gostei daqui, ó, porque tem bastante animal Tem... Ah, é, tem vaca aqui do lado, tem ovelha Então já dá, tipo... Pra gente se instalar legal por aqui. Mano, eu vou matar uma vaca, eu, vou, eu tenho que fazer alguma coisa pra comer. <laughs> Urgentemente? Tá entrando o creeper aqui, velho. Não, não, não vai entrar, não, mano. Tem frango não, na, forna, na fornalha. Boa. Será Presidente? que? O mestre Cuca. Será que agora dá pra comer carne de zumbi botar na fornalha também, pra ver se funciona? É, pra comer se sempre deu, né? Só que depois dá uma azia danada, mano. É, mó ruim. Ó, ah, beleza, boa. Então, eu vi que aqui do lado tem uma caverna também. Se vocês quiserem sair pra gente pegar alguns minérios por aqui, dá. Eu só, eu só vou fazer um churrasquinho pra gente de, de bacon, mano. Que eu, eu, sério, a minha fome tá tá bizarro. É churrasco de, de comemoração dessa nova série? É, eu... nova série, mano. Confira aí, galera. Nos três canais, episódios diferentes em todos, com intro diferente. Olha o porquinho, morre tão bonitinho. Pega aí, Rezende. Vou montar pra assar ali. lá, ah, vamos lá. Ó, oh, peguei levar. aqui um pouquinho de carvão já, já tô com... Nossa, achei bastante até, velho. Não tem muito carvão aqui. Vocês quiserem vir aqui onde eu tô? Não, pega aí pra você, ó. Calma aí. Oh, obrigado. Vou... Valeu, Você sabe que agora tem bloco de carvão, né, Venom? Blocos de carvão? É. é. Fazer. Mas pra gente fazer, né? É, e daí ele dura mais tempo na fornalha do que um carvão normal. Aí, galera, tá saindo comida aí pra vocês ficarem gordinhos. Ai, achei uma ravina! Nossa, olha o tamanho disso, velho! Mano, vem cá, velho. Eu, eu quero ver, eu tô te caçando! Nossa, aqui, eu nossa, tô te achando. Tô As regens. cavernas do Minecraft estão muito legais, ó. Vem aqui na caverna que eu tinha encontrado. Meu, olha que legal essa caverna dentro da caverna. Nooo! Meu amigo, galera, nós vamos entrar lá nos próximos episódios, porque esse nosso vídeo, ele vai ficar por aqui, acompanhe a continuação aqui no canal do Resende no canal do Authentic, essa nossa série epicamente épica, com esses dois malditos cabeçudos, mano, e, e mano, a gente tem que sobreviver, mano, tem que matar o Ender Dragon, tá ligado? É isso. É, é, é pegar todos os bosses Fazer tudo que há é de novo E muito mais, velho É, é, isso. é, é isso aí, valeu Mano Rezende Mano Autêntico, tamo junto, misturado é é, O cara tá sugando um ovinho já Maldito, mano <laughs> É isso, galera, obrigado a todos vocês Um grande abraço Fiquem bem <laughs>